vivo, troca pra TIM, troca pra Claro, corta pra 18. O engraçado foi, tipo, o Renatinho, mas eu não tava na expectativa dele levantar o besouro dela, tá ligado? E na hora que eu falei, Renatinho, levanta o besouro aí, ele pegou o besouro e levantou. E o besouro tava ressecado, do jeito que eu chutei, ele explodiu, mano. Ele espatifou o besouro, mano. Sabe quando dá aqueles... But I shouldn't. But I shouldn't. But I shouldn't.